Um flagrante de atropelamento hoje à tarde na Zona Sul do Recife. As câmeras da CTTU mostram um movimento no começo da tarde na Avenida Visconde de Jequitinhonha em Boa Viagem. Veja que o sinal de pedestres está verde para os carros. Mesmo assim, alguns se arriscam a atravessar. Este rapaz de bicicleta tenta passar para o outro lado da avenida, mas termina atropelado por um carro. O jovem é arremessado para o canteiro da avenida veja novamente o momento do acidente o carro que atropelou o rapaz para logo a seguir as câmeras da CTtu também registram o momento em que a vítima é socorrida o rapaz atropelado é um adolescente de 16 anos que não teve o nome revelado ele foi levado para o hospital alfa em boa viagem em seguida transferido para o hospital da restauração ele está internado em estado grave e respira com a ajuda de aparelhos